A iniciativa da FUNAI de delimitar áreas para a criação de novas reservas indígenas em Altazes deve desapropriar mais de 500 propriedades rurais no município. E o impacto disso foi discutido na manhã de hoje em uma audiência pública na Assembleia Legislativa do Estado. O tema é polêmico, pois coloca em contraposição o interesse de indígenas e de produtores rurais, principalmente do setor agropecuário, já que Altazes é um importante polo de produção de leite no Amazonas. A proposta da FUNAI é criar 9 reservas indígenas para a etnia Mura que habita a região. A grande questão é que ainda não existe uma política para amparar as mais de 300 famílias que podem ser afetadas. A gente tem que ver essas questões. O movimento indígena, ele está coeso, unido, né, feliz por essa demarcação. Porém, como ser humano, a gente tem que ver o outro lado. Os mestiços com seus direitos originários não podem ser tirados de qualquer maneira. Tem que haver a conversa, tem que haver o diálogo, porque se for possível a gente vai, inclusive, nas vias legais, inclusive ao Supremo Tribunal. Além de Altazes, Borba, Manaquiri e Careiro da Várzea também devem ser afetados com a criação das reservas. Nenhum representante da FUNAI compareceu à audiência. Segundo o presidente da Federação de Agricultura e Pecuária do Amazonas, mais de 500 propriedades correm o risco de serem desapropriadas, o que pode comprometer a economia do município, que atualmente movimenta em torno de 55 milhões de reais por ano. Nós estamos muito preocupados com a intenção da FUNAI de criar essas reservas indígenas no coração dessa bacia leiteira, que é a maior bacia leiteira do estado do Amazonas, o que irá ocasionar a desapropriação de cerca de 500 propriedades rurais, impactando social e economicamente esse município que tem como base da sua economia a produção do leite, e que terá, sem dúvida alguma, impactos negativos significativos, tanto no aspecto social como econômico.